boa tarde. Está começando a partir de agora mais um programa canal Entretenimento com conteúdo na sua TV. No programa de hoje você vai conhecer melhor o projeto Casting Kids, inclusive com o depoimento da participante Júlia Neves. Depois do intervalo, não sai daí. Com o objetivo de descobrir e desenvolver o talento de crianças entre 4 e 10 anos, o Casting Kids é um projeto que vai acontecer todos os sábados de julho, começando no dia 6. Apresentação de TV, entrevista, merchandising, desfile e arte são os módulos que vão estar disponíveis no projeto deste ano. Para você entender melhor como é que funciona o Casting Kids, veja a reportagem. O projeto que valoriza e desenvolve o talento artístico de crianças entre 4 e 10 anos vai começar. Serão 4 sábados das férias destinados a desinibir e ressaltar a criatividade através da arte, dança, desfiles, apresentação e entrevistas. Tudo de forma simples e clara, onde eles vão aprender brincando. A ideia é respeitar as aptidões e ajudar a explorar o que eles mais se identificam. Para você entender melhor, o Casting Kids funciona assim. Para quebrar o gelo e deixar todo mundo amigo logo no primeiro dia, o primeiro módulo trabalha a arte através da pintura, onde eles colocam no papel o que sentem e o que acham a respeito do que assistem na TV. Este ano tem uma novidade. Os participantes vão criar através do scrapbooking, uma técnica de artesanato que trabalha a montagem e a personalização de cada projeto, sempre com o tema voltado para a televisão e a família. Teatro, onde eles criam personagens e trabalham a imaginação e a atuação com falas e gestos. E a irreverência trabalhada através da dança. Cada um no seu quadrado, cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado, cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado, cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado, cada um no seu quadrado. Eu disse ado, ado, cada um no seu quadrado. Ado, ado, cada um no seu quadrado. Saci no seu quadrado, saci no seu quadrado. Saci no seu quadrado, saci no seu quadrado. Saci com giratória, saci com giratória. Saci com giratória, saci com giratória. Claudinho Bochecha no seu quadrado, Claudinho Bochecha no seu quadrado. Claudinho Bochecha no seu quadrado, Claudinho Bochecha no seu quadrado. Claudinho Bochecha com giratória, Claudinho Bochecha com giratória. Claudinho Bochecha com giratória, Claudinho Bochecha com giratória. Eu disse ado, ado, cada um no seu quadrado. Ado, ado, cada um no seu quadrado. Cowboy no seu quadrado, cowboy no seu quadrado. Cowboy no seu quadrado, cowboy no seu quadrado. Matrix no seu quadrado, Matrix no seu quadrado. Matrix no seu quadrado, Matrix no seu quadrado. Robinho no seu quadrado, Robinho no seu quadrado. Robinho no seu quadrado, Robinho no seu quadrado. Eu disse ado, ado, cada um no seu quadrado. Ado, ado, cada um no seu quadrado. E dança bonito, dança bonito. Dança bonito, dança bonito, dança bonito, vai, vai. Dança bonito, dança bonito, dança bonito, vai, vai. Dança bonito, dança bonito, dança bonito, vai, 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 vai. Agora nós vamos malhar. Polichinelo no seu quadrado, polichinelo no seu quadrado. Polichinelo no seu quadrado, polichinelo no seu quadrado. Flexão no seu quadrado, flexão no seu quadrado. Flexão no seu quadrado, flexão no seu quadrado. Bíceps no seu quadrado, bíceps no seu quadrado. Bíceps no seu quadrado, bíceps no seu quadrado. Eu disse ado, ado, cada um no seu quadrado. Ado, ado, cada um no seu quadrado. Agora nós vamos relembrar o PAN do Rio de Janeiro. Vamos lá! 100 metros rasos no seu quadrado, 100 metros rasos no seu quadrado. 100 metros rasos no seu quadrado, 100 metros rasos no seu quadrado. 100 metros rasos com obstáculo, 100 metros rasos com obstáculo. 100 metros rasos com obstáculo, 100 metros rasos com obstáculo.
Dessa forma, trabalhamos a desinibição, criatividade e intimidade com os participantes, já preparando para os outros módulos. O segundo módulo é o de apresentação de TV, onde será destaque a simpatia e o improviso. É o momento onde eles conhecem e usam equipamentos profissionais de TV, como o microfone sem fio, o lapela, o momento de se familiarizarem com as câmeras, luminárias e o ambiente profissional de TV, além de vivenciarem a experiência de se ver na TV e reconhecer suas qualidades e particularidades. Eu gostei porque eu tava... Sei lá. Eu nem me vi. Ainda no segundo módulo, os participantes criam perguntas para praticar as técnicas de entrevistas, ouvindo com atenção cada resposta e participando com o outro, dividindo assim o foco e a atenção entre eles. Sara, quando você tem 7, onde você estuda? Sei coque. Obrigada pela entrevista. Meu nome é Stephanie, estou aqui. Get it. No módulo 3 de merchandising, a memorização de textos, interpretação e persuasão serão destaque no momento de apresentar produtos dos patrocinadores. Esse merchan aparece tanto em forma de texto como na demonstração dos produtos em desfiles, unindo as técnicas de passarela à simpatia e deixando o módulo leve e divertido. Já no último sábado das férias, é hora dos participantes mostrarem tudo o que aprenderam, receberem o certificado de participação e é hora de você ver o seu artista brilhar no programa canal através do Casting Kids. As inscrições já estão abertas. Garanta já a vaga do seu filho. No Casting Kids, as turmas são separadas por idade. De 4 a 6 anos, o horário é de 15h30 às 16h30. E de 7 a 10 anos, de 17 às 18 horas. O projeto acontece aqui no estúdio do programa Canal. Assim, as crianças já se familiarizam com o ambiente profissional de TV. Depois do intervalo, você vai ver uma das tarefas realizadas no projeto anterior. No Casting Kids, os participantes têm a chance de praticar o que eles aprendem através de tarefas específicas. Essa tarefa que você vai ver agora tinha o objetivo de despertar a criatividade e o senso de organização de um programa de TV. Além, é claro, da desinibição e improviso dos participantes. Você acha que com essa idade eles ainda não sabem fazer isso? Olha só. Está começando mais um programa Diversão da Criançada. Nós teremos uma modelo desfilando, uma entrevista, uma pessoa desenhando e uma música. Para começar, chamando a modelo Giane. Esse é o Augusto, ele vai desenhar uma coisa falando sobre o Natal. Agora pode explicar seu desenho? A árvore de Natal e os presentes representam Papai Noel e o nosso Natal. Muito obrigada. Agora, infelizmente, né, chegando mais um fim do programa, mas amanhã tem mais. Espero vocês. Tchau, tchau. Um dos momentos que eles mais gostam é o desfile. No ensaio que você vai ver agora, o destaque era para os óculos. Olha só como eles se soltam. You go, get the cool shine.
watching a paper trail. Caught up in the conflict between his brain and his tail. And if time's elimination, then we got nothing to lose. Please repeat the message, it's the music that we choose. Keep on my groove on. Get the cool, get the cool sunshine, get the cool, the cool sunshine, get the cool, get the cool sunshine, get the cool, get the cool sunshine. The world is spinning too fast. I'm fine that Nike shoes to keep myself tethered to the days I tried to lose. My mama said to slow down, you must make your own shoes. Stop dancing to the music. I've got gorillas in a happy mood. Keep on my groove on. Watching a fake betrayal. Caught up in the conflict between his brain and his tail. And if time's elimination, then we got nothing to lose. Please repeat the message, it's the music that we choose. Este ano o desfile vai ser de fantasias e a gente já tem o apoio da AnimaFest, uma loja que reúne a maior variedade de fantasias que você pode encontrar aqui em São Luís, de vários modelos, tamanhos e com preços variados, além de todo o material para festa temática, casamento e personalizados. A AnimaFest fica na Rua de Santana. Outro grande parceiro que já está conosco no Casting Kids desse ano é a Corfix, que disponibilizou um estande de tintas e materiais para o módulo de arte. As crianças vão ficar à vontade para escolher as cores e criar os mais variados desenhos, além de aprenderem técnicas diferenciadas de artesanato infantil. Legal, né? Depois do intervalo, você vai ver uma das participantes do projeto Casting Kids que mais se destacou. O Casting Kids dura apenas os sábados de julho, mas a saudade que fica e o resultado obtido com as crianças ficam guardados na memória. A Júlia, por exemplo, é uma das participantes que virou colaboradora do programa e vira e mexe, ela está aqui no estúdio gravando alguma reportagem. Olha só as dicas dela para o uso de acessórios. Meu nome é Júlia, eu também participei do Casting Kids. Hoje eu vou falar sobre acessórios.
Você pode usar vários tipos de acessórios, só não vai exagerar. Para ir a uma festa com suas amigas ou de familiares, você pode combinar pulseiras, brincos, anéis e colares de várias cores. Deve combinar entre si. Por exemplo, você pode misturar vários tons de rosa, do rosa mais claro até o rosa mais forte, que é o rosa choque. Para combinar com as pulseiras cor-de-rosa, você pode usar anéis rosa ou brancos, que combinam perfeitamente com todas as cores. Os brincos não podem faltar para o seu look pink. Bote o brinco roxo, rosa, claro ou branco. Os que eu trouxe para vocês hoje são de várias cores, brilhosos e com detalhes de flor. Com detalhes delicados de flor. As pulseiras azul e rosa e bege estão super na moda. São a tendência para as crianças e para os adultos também. Você pode usar em qualquer ocasião, qualquer mesmo. Elas irão fazer sucesso. Esse arco rosa com bolinhas brancas combina com um look fofo para passear no shopping ou final da tarde. A traca listrada, o azul marinho e o laço combinam com qualquer look despojado com a pegada romântica. Gostaram das dicas? Pois até o próximo Dia das Crianças. Como é que se escreve? E não fica por aí não, a Júlia deu a opinião dela sobre o Casting Kids. Boa tarde, meu nome é Júlia, eu já participei do Casting Kids este ano e estou aqui para participar novamente. O que eu mais gostei foi ter aprendido a desfilar, não ter medo da câmera e muitas outras coisas. Mas o que eu mais gostei foi no final, foi o dia do encerramento. Claro, tinha feito novas amizades. Novas amizades, brincadeiras, me diverti bastante. Fiquei um pouquinho triste porque acabou, mas eu ganhei em primeiro lugar. Então, vocês querem ser como eu, vencedores? Então venham, venham ser vencedores como eu. Gostou? Então não perca a oportunidade de investir no talento do seu filho e pode deixar o resto com a gente. Para mais informações, é só ligar 3236-4511. O canal de hoje chegou ao fim, mas a gente volta com mais informação e entretenimento para você. Fique agora com Maranhão TV e José Raimundo Rodrigues. Ligue rápido, não perca a chance de investir no talento do seu filho. 3236-4511. Amanhã a gente está de volta. Até lá. Tchau, tchau.